Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. E hoje eu vou compartilhar com vocês a receita de uma baguete caseira, né? Que fica uma delícia e é uma receita com poucos ingredientes, super prática de fazer. Você vai precisar de 60 gramas de farinha de trigo, vai precisar de um sachê, né, de fermento, vai precisar também de uma colherzinha de chá de sal e 450 ml de água, tá? Eu vou começar a nossa receita diluindo aqui o nosso fermento na água, tá? Eu vou colocar aqui nessa tigelinha o nosso fermento. Vou colocar um pouquinho da nossa água. E vou misturar bem até diluir. Misturou bem, pessoal. Você vai deixar aqui, né, reservadinho e vai começar então a fazer. Então aqui eu vou adicionar, ó, junto com farinha de trigo, o nosso sal. Vou misturar, né? Dar uma misturadinha. Misturou o sal, agora você vem então e adiciona o fermento, tá? Que a gente diluiu. E aí vai misturar. Bom, pessoal, misturou bem, né? Agora, então, aos poucos, você vai começar a adicionar a água, tá? É importante você adicionar água aos poucos, porque tem farinha de trigo que não requer muita água, outras precisam de mais, então é bom você adicionar aí aos poucos. Adicionou, mistura, né? Chegou nesse ponto, pessoal, você vai começar então a sovar com as mãos, né? Lembrando que as mãos sempre lavadinha. E aí, se necessário, você adiciona mais água, tá? Eu ainda não utilizei toda a minha água, ainda tenho aqui, tá? Bom, pessoal, chegou nesse ponto a massa, só que já não está grudando nas mãos. Você vai transferir para a mesa ou para a bancada e vai sovar aí por uns 10 minutinhos, tá? Eu não utilizei toda a minha água, sobrou aqui uns 55 ml, 60 ml, tá? Então eu vou transferir aqui para a bancada e vou sovar a nossa massa aí, tá? Você vai sovar por uns 10 minutinhos até ela ficar bem lisinha, tá? Bom, pessoal, se passar então 10 minutinhos sovando a massa, né? Agora, então, naquele mesmo bol que nós utilizamos, né, para fazer a massa, nós vamos colocar ela aqui e deixar descansar. Coloquei ela aqui no nosso bol, né? Vamos deixar ela descansar por uns 10 minutinhos, tá? Eu vou cobrir com um pano, deixar descansar por 10 minutinhos e aí eu volto com vocês para a gente montar as baguetes. Bom, pessoal, a nossa massa então descansou aí por 10 minutinhos, olha só como cresceu, né? Agora, então, nós vamos montar as nossas baguetes. Bom, pessoal, eu dei uma sovadinha então na nossa massa aqui, ó, depois que ela descansou, só para arrumar assim. E eu vou dividir ela em três partes iguais, tá? Vou fazer então três baguetes, tá? Ó, três partes iguais, tá bom? E agora, então, vamos montar. Aqui está, então, o primeiro pedaço da nossa massa, né? Nós vamos dar uma abridinha assim, ó, com a mão mesmo. Por isso que é bom sovar bem a massa, pessoal. Olha como que ela fica super, né, maleável aí para mexer. Você consegue até ela abrir ela com a mão, não precisa nem de rolo, ó. Abriu a sua massa assim, você vai fazer o quê? Tomar cuidado para não grudar, né? Eu polvilhei um pouquinho de farinha aqui, ó, na mesa, né? Aí você vai vir assim, ó, e vai apertar. Vem de novo, aperta aqui, ó, como se estivesse costurando, né? E aí você vai dar uma enroladinha assim pra ficar bem bonitinho. Bom, pessoal, então você vai dar uma enroladinha depois que você dobrar daquele jeito que eu ensinei, tá? Pra ficar o tamanho aí da baguete, tá? Que você quiser fazer.
E aí você dá uma arrumadinha nas pontas, ó, para ficar aquele formato tradicional da baguete, né? E coloca na forma, tá? Procura se atentar em fazer o tamanho da baguete que caiba aí na sua forma. Mesma coisa aqui, pessoal, novamente, ó. Tô abrindo com as mãos mesmo a minha massa, ó. E aí você vem, dá uma apertadinha aqui, ó. Vem novamente aqui, dá uma costuradinha. E dá uma enroladinha assim, tá? Até ficar do tamanho da baguete aí que você quer fazer. Bom, pessoal, terminei de montar as nossas baguetes, né? Então agora nós vamos deixar ela num cantinho fermentando, né? Por uns 30 minutinhos aí, até dobrar aí de tamanho, pelo menos, né? E aí depois a gente faz o acabamento para levar ao forno, tá? Bom, pessoal, aqui estão os nossos pães, né? Que eu deixei descansando. Agora então eu vou fazer aqueles cortes nas laterais. Você vai vir então com uma faca assim, ó, e vai cortar aqui, ó, tá? Na lateral assim, ó. Certo? Vai fazer isso também aqui no outro. Bom, pessoal, eu pincelei as nossas baguetes, né? Com um pouquinho de ovo com água, né? Agora aqui, ó, eu vou jogar gergelim branco, vou espalhar aqui por cima, gergelim branco. É opcional, tá? Nessa outra aqui, eu vou colocar um pouquinho de queijo ralado e orégano por cima. Olha só como ficou. Então, essa daqui eu polvilhei gergelim branco, essa daqui queijo ralado e orégano, e essa daqui eu vou deixar tradicional mesmo, tá? Então agora nós vamos levar as nossas baguetes ao forno. Bom, pessoal, terminei de tirar as nossas baguetes do forno, né? Olha só que delícia, né? Que bonito. Olha só, pessoal. Até quente um pouco. Ficaram realmente super bonitas e fica uma delícia. Eu vou cortar aqui um pedaço para vocês verem, tá? E olha só, pessoal, aqui ó, cortei, ó. Fica uma delícia, né? E com poucos ingredientes. E é uma ótima opção para você estar fazendo aí na sua casa, né? Fazer aí um pãozinho diferente, fazer uma baguete, tá bom? Espero que vocês tenham gostado dessa dica. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, deixa aqui o seu comentário, o seu like e até o próximo vídeo.